Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo, trazer uma receitinha bem diferente e que eu acredito que vocês vão gostar. É usando pouquinhas coisas que a gente tem em casa e que assim tem um poder muito nutritivo para os nossos fios e com certeza você fazendo essa hidratação que eu vou ensinar aqui hoje, umas 2 vezes por semana ou 3 vezes por mês, se você não tem muito tempo de fazer, você vai ter um cabelo muito brilhoso e muito macio. Bora lá que eu vou contar para vocês como que é. Hoje a gente vai falar, gente, de um ingrediente muito diferente e especial para a gente acrescentar na nossa hidratação. Vocês já viram várias hidratações que eu ensinei aqui à base de óleos, nutrição. E hoje eu vim acrescentar mais um ingrediente que, assim, gente, ele tem um poder muito nutritivo e que deixa o cabelo com muito brilho e muito macio. E ele ajuda a recuperar muitos fios também que estão danificados. Tem várias receitas que vocês podem estar fazendo, mas a que eu vou ensinar aqui hoje é bem prática, rápido e você não perde muito tempo. A gente está falando aqui do mel, gente. O mel, ele é muito rico em nutrientes para os nossos fios. Ele deixa um brilho no cabelo que vocês não têm ideia. E você fazendo uma hidratação toda semana, você vai ter um cabelo incrível, super tratado e recuperado. E eu fiz a hidratação e vim mostrar para vocês como eu fiz, o passo a passo e o resultado, gente. É incrível, assim. Eu gosto de fazer as hidratações e deixar o cabelo secar naturalmente para mostrar para vocês, tá? E eu gostei muito, o meu cabelo já não tá tão muito danificado e por ele tá mais escuro não se vê muito mais. Mas olha, gente, isso aqui. Olha a situação desse fio, que lindo. Tá muito macio, muito gostoso. Essa hidratação que eu vou ensinar a vocês, eu fiz um passo só, tá? De misturar tudo e passar no cabelo. Mas tem a hidratação que vocês podem estar fazendo a partes e depois eu vou falar pra vocês. Então acompanhe o passo a passo de como eu fiz essa hidratação com mel, que vai deixar o seu cabelo de diva. Coloquei então um pouquinho de máscara. No meu caso, como eu tenho o cabelo não muito cheio, eu coloquei apenas uma colher de sopa. Mas você coloca a quantidade que é pro seu cabelo. Depois eu coloquei mais ou menos uma colherzinha de chá de argan, de olhinho de argan. Pode ser que você tenha em casa mesmo, olhinho que você passa no cabelo. Se você quiser substituir pelo óleo de coco ou óleo de azeite de oliva, pode também. Aí depois, gente, eu tenho esse garrafão de mel. Ele é muito bom, é mel natural mesmo, tá? É o mel verdadeiro que falo. Eu coloquei mais ou menos uma colherzinha de sopa de mel. E depois, gente, a gente mistura tudo isso daqui para aplicar nos nossos fios. Antes de aplicar, é importante que esteja com o cabelo limpo, lavado, tá? Eu lavei meu cabelo com shampoo. Se você não quiser usar um shampoo anti-resíduo, como eu não tenho usado muito, para evitar danificar muito o cabelo, lava umas 3 vezes com o shampoo aí neutro que você tem em casa mesmo. Agora, se você quer uma hidratação mais profunda e não usa muito shampoo anti-resíduo, você pode dar a cada 15 dias essa limpeza com shampoo anti-resíduo e passando uma hidratação assim como essa. Separa as mechinhas, o cabelo já está lisinho, escovado. A gente separa as mechinhas e eu vou aplicando de mecha em mecha, enluvando bem o creme no cabelo. E vamos amarrar aqui e deixar ele agir por pelo menos 30 minutinhos. Depois de 30 minutinhos, é só enxaguar o cabelo bem com bastante água e finalizar com o leave-in ou com o creme de pentear que você tem preferência. Eu deixei secar naturalmente, tá? Você pode deixar secar natural, mas você pode também secar com o secador se quiser. Nesses dias de frio, a gente acaba querendo secar mais o cabelo, pra evitar muito calor do secador ali. E o resultado, gente, foi esse daqui. Eu gostei muito do tratamento. O mel, ele tem muitos benefícios, ele é bom pra pele, ele é bom pra clarear manchas da pele, ele é bom pro cabelo e é bom pra saúde também, né? Pode comer à vontade o mel aí. Ele substitui até o açúcar. Eu falo pra vocês que eu andei tomando até o café com mel esses dias pra experimentar e eu gostei muito. Ele deixa mais gostoso que o adoçante. É claro que não todos os dias, eu acabo intercalando aí. Mas o mel, ele é muito gostoso. Tá com o cabelo muito danificado, você pode estar fazendo. Primeiro, lava o cabelo. Tira o excesso da água, tá? Divide igual tá aí no vídeo que vocês viram. Faça uma misturinha de 1 a 2 colheres de mel. Colocar a quantidade que é necessária pro seu cabelo. Se é pouco, 1. Se é muito, 2 a 3. Você vai misturar aí só o mel
com uma colher de azeite de oliva. Mistura tudo com o cabelo molhadinho, você vai aplicar de mecha em mecha, tá? Enluvando bem. É meio ruim, é meio melequento, mas não tem problema. Prende ali o cabelo, põe uma touquinha se quiser e deixa agir por de 20 a 30 minutinhos. Vai no banheiro ou na sua torneira ou no seu tanque e enxague bem, de preferência na água morna a fria, tá? Enxague e tire todo o produto, aí você pode estar fazendo em seguida uma boa hidratação com uma máscara que você goste aí. Deixa agir o tempo da máscara também, tem máscaras aí que agem de 10 a 20 minutinhos. Deixa agir pelo menos uns 20 minutinhos, que é mais legal, tá bom? E enxague bem e finalize do jeito que você quiser. Eu gosto muito de passar Lives depois, gente, que ele, além de ser uma proteção térmica, ele tem filtro solar, ele contém nutrientes ali que vão ajudar a proteger o fio aí do sol, do vento, enfim, do dia a dia que a gente fica exposta no dia, tá? Outra dica, essa receita é pra quem tá com o cabelo muito danificado, tá? Quem tem um cabelo tipo igual o meu, que não tá tão, você pode fazer já direto misturando tudo no creme e passando. Mas fica a dica aí pra vocês fazerem essa hidratação também bem potente pra cabelos muito danificados. E use e abuse do mel, não engorda, não tem problema, tá bom? Vocês vão adorar usar o mel. Pode usar sempre hidratação, que vocês vão gostar. O mel, ele dá um brilho muito legal no cabelo e deixa o fio muito macio. Vocês fazendo isso toda semana, em um mês, vocês vão ter um cabelo muito brilhoso, muito macio e nutrido, tá bom? Gostaram da dica, meus amores, de mel no cabelo? Gostaram? Então dá um like aí pra mim, saber que vocês realmente gostaram. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, corre aqui e se inscreva e receba vídeos de primeira mão quando eu postar. E vai vir mais vídeos e dicas e novidades pra vocês aqui no canal, tá bom? Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!